Amigos, Luena, Angola, na África, estamos levando para vocês um documentário que fala por si. A beleza deste povo alegre, que canta, cuja liturgia expressa alegria e o ser de um povo. Este povo foi profundamente ferido, destruído, se tornou praticamente órfão após uma guerra trágica e total. E no meio dessa dor, Deus inspira um bispo, um pastor, Dom Tirso, que assume o destino desse povo, abraça seus sonhos, mergulha em suas aspirações, assume o seu sofrimento e lhe leva a esperança de Cristo. Este documentário que nos apresenta a realidade de que guerra leva tudo o que há de bom e só deixa o que há de destrutivo, mas que sob as ruínas de uma guerra e da dor nasce a esperança de um Deus que não se esqueceu dos homens, nos apela, nos acorda, para que, como discípulos de Jesus, levemos o apoio, a solidariedade, o amor, como irmãos e irmãs do mesmo Jesus. Abra o seu coração, abra a sua vida e acolha o Jesus presente num povo. Quanta juventude! Boa tarde! Como estão? Chegamos! Vim aqui em Angola com 28 anos de idade e já há uns tantos anos atrás. Não pedi especificamente a Angola, pedi ser missionário onde for necessário e mandar a Angola. Tive que procurar um pouco onde ficava no mapa, porque não, ninguém sabia bem onde que estava Angola, né? Mas foi como um grande amor, né, que eu senti. Vivo há praticamente 6 anos em áreas de combate, de guerra próprio. O primeiro impacto que eu tive aqui, assim, mais forte, é o contato com uma sociedade, como aqui em Luena, uma cidade altamente militarizada. Todo mundo era militar. A apologia da violência como meio para conseguir a paz, né? Era uma incitação constante, né? A guerra, a violência, para justamente conseguir a paz. Isto contrasta com aquilo que a gente vivia nas comunidades cristãs. A nossa diocese é a maior diocese em extensão de Angola. São 223 mil quilômetros quadrados, tem mais ou menos 800 mil habitantes, não é? Sendo realistas, temos talvez o 10%, ou talvez até um pouco menos, da população católica. O país, mais ou menos, tem 50%, 60%. Quer dizer que aqui estamos na área do país onde provavelmente temos a menor proporção de católicos. Em parte, deve-se àquela evangelização que chegou muito tarde. Por outra parte, os efeitos da guerra foram devastadores, destruíram todas as igrejas. A maior parte dos missionários saíram do país. É uma grande sede de Deus. E se nós não cobrimos, outros o cobrem.
maior parte da nossa população é camponesa, que cultiva a terra e também da pesca, porque apesar de ser uma área onde não tem mar, tem muitíssimos rios, lagoas, amarechanas, né? Extensões muito vastas que no tempo chuvoso cobrem-se de água. Né? Porém, é uma área que não só é pobre, mas também é esquecida. Né? Então, nós não temos comboio, não temos estradas que possam nos transportar os produtos de uma área para outra. A maior parte da nossa população não tem energia, tem muitas dificuldades para acesso às escolas. E a maior parte da nossa população ainda não sabe ler nem escrever. Muitas pessoas ganham, por exemplo, por mês $100, né? $100. Mas um saco de cimento num baranguinho pode chegar a custar 50 euros. Mais ou menos, com um salário vai equivaler a 2 sacos de cimento normalmente. Né? Então, tudo isso encarece muitas coisas. Essa é a diocese de Muxico, de Luena, aliás. Casomo, temos que sair daqui, passar tudo por esta, toda esta volta, né? Aqui, para chegar a Casomo. As paróquias maiores são mais ou menos de Casomo, tem 48 mil quilômetros quadrados, é enorme. Tem comunidades cristãs aqui, mas nunca foram visitadas, nunca houve ninguém que chegou lá para visitar. Parece que quanto mais distante estão as comunidades, mais aprecia a visita do bispo e missionário. Aqui não temos praticamente caminhos asfaltados. Então, há lugares onde a gente tem um lodo incrível, né? Ou areia, areais, ou então ravinas, né? Que fazem pegar o carro para poder capotar. Pontes, nós passamos situações muito difíceis através das pontes, né? Com perigo de cair nessas. Esses precipícios, barrancos, ou então mesmo os rios, né? Atravessar rios, às vezes, sem ponte. Pontes precárias que não dão segurança. Porque também um pouco de gosto pela aventura, né? Porque senão fica um pouco difícil. Há diferentes tipos de surpresas assim no caminho. Então, há caminhos, há áreas onde temos muitos animais selvagens, como leões, hienas, mabecos, que são matilhas de cães selvagens, né, que estão. Depois, há o estado das estradas, os buracos que temos. Então, faz com que, às vezes, tenhamos que ficar 3, 4 mais horas tentando tirar o carro do lodo, da lama. Um grave problema nesta província, que são as minas. Em alguns lugares estão detectadas, sabemos que há campos minados, então encontramos um sinal, um triângulo, digamos, que adverte do perigo das minas, mas mesmo as áreas que têm sido desminadas, por vezes voltam a ser desminadas uma segunda vez, porque próximo desses lugares descobrem-se novos campos minados. No meio do trajeto acionou uma mina, apareceram 2 pessoas. Né? Bom, Deus também me poupou aqui desta vez, sei lá por quê, mas de fato é algo que acontece, né, com muita frequência, estes acidentes de minas. Infelizmente, as minas não têm uma data de validade. É uma arma que, a diferença de outras, não tem uma pessoa atrás que acione. Eu passo uma pessoa, qualquer um, uma criança, mais velho, e aciona uma mina. Tu quete, a su patateta.
O primeiro desafio que nós temos é, de fato, a grande falta de missionários, de sacerdotes. A maior parte das 14 paróquias não tem sacerdotes. Temos outras paróquias que são atendidas por sacerdotes já com uma idade muito avançada. E, por outra parte, a diocese não teve, até o presente, estruturas próprias para formar sacerdotes. Então, foi uma das grandes opções deste tempo, que a primeira justamente é como formar sacerdotes localmente e criar aquele amor pela diocese, aquela capacidade de enraizar-se neste povo e de evangelizar. É por isso que, então, neste ano, iniciamos, apesar das dificuldades, o seminário propedêutico. E também no próximo ano queremos colocar o seminário médio a áreas, né, onde há mais de 30 anos que não receberam missionário. E temos visitado já no ano passado uma comunidade onde nunca ninguém, uma comunidade numerosa, viva, tinha participado de uma missa sequer.